girl, complicated. Meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal da Hornet. É o seguinte, rapaziada, é isso mesmo que vocês estão vendo aqui nesse vídeo. Mano do céu. Não, ó, ó, ó. Eu quero só filmar e olhar, porque eu tenho medo de subir em cima dessas motos. Mano, de verdade, rapaziada, hoje eu vou fazer a maior cascarata que essa casa já viu, tá ligado? Então vai, vai, todo mundo, entende? Nem dei xixi. Rapaziada, é o seguinte, mano, minha XJ tá de volta em casa, a minha Hornet tá de volta em casa. Tá simples, me devolve que é minha. Não quero saber. Rapaziada, e minha CB1000 também está de volta em casa, mano. Hoje temos aqui 100 mil reais, fácil. Mano, temos. Que é uns 40 mil. 55 mil uma CB1000. E a Hornet 48? Então minha XJ vale 40, então. Não, a sua não, né, Gui? Tá falando de Honda. Não. Mas tá falando de Honda, as motos que valorizaram. Desvalorizaram. Fica então, vixe. Vixe, nossa, vixe, nossa. Rapaziada, é o seguinte, mano. Eu vou colocar minhas três motos, minha XJ6, minha Hornet e minha CB1000 na piscina e vou acelerar, mano, até o máximo, tá ligado? Pra ver se ou se a gente... A seta que o Márcio arrumou aqui, você viu? Ela rachou, mano. Ela tá frente, o Márcio... O que aconteceu? O Márcio tá falando no vídeo dele que ele tá arrumando a moto. Ô, primo! Não precisa puxar, né? Ele foi abaixar pra encher o pneu, bateu o nariz, quebrou. Já tava, arrebentado. Foi pegar ela ali, bateu o chifre e quebrou. Já tava arrebentado já. Já vi. Aqui, ó, é só soldar aqui depois. Não, eu vou colocar outro. Mas bom, gente, quem vai ser no toque de uma moto? Quem? Não, não. Não, brincadeira. CB1000 que é mais minha cara. Você vai na CB1000? Ah, queria estar na CB1000, viado. Você vai na XJ. Não, eu vou na Hornet, então. Da Hornet. É, ele é o da Hornet. Eu vou só lá da Hornet e vou na Hornet. Ô, quem quer ir na XJ6? Eu! Você quer ir, Renan? Não, você também não, Gui. Não é curva, não. Não, Gui. Nem não, na Márcio. O Márcio é mais forte. Márcio, você quer ser? Melhor? É, o Márcio. É, o Márcio. Você toma cuidado com a minha moto, hein? Ah, então. Aí eu pensei que você ia virar mortal. Bom, rapaziada, vamos então. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver se a gente vai conseguir fazer esse vídeo sem dar bosta. Mano, juro. Não, não, ó. É sério. Eu acho que as três juntas vai esvaziar pro fim, galera. Ó, de verdade. Vamos fazer com cautela isso aqui. Vai, quem fala? Vai, deixa eu empurrar você. Dois mais fortes. Um, dois, três e vai. Boa. Isso, ajuda aí, pelo amor de Deus. Vai. Coronado, não mexe na moto sozinho, deixa quieto aí. Não, Coronado, vai cair. Vai cair ela inteira. Agora é os dois mais fortes do YouTube aqui, ó. Aí, ó. Segura, Teco. Quem vai ficar em cima da moto? Ah, é verdade. Não cai mais. Empurra ela pra trás. Ô, Teco, segura ela aí, pelo amor de Deus, mano. Oh, meu Deus do céu, essa... Mano, esse vídeo aqui tá muito... A minha tá pronta! A sua tá pronta? Tá, vem outro! Então vai, vamos fazer a Hornet aqui, rapaziada. Nossa, a Hornet é muito boa demais. É, a Hornet é top demais, vixe Maria. Mano do céu, velho. Ô, cuidado com a CB1000 aí, pelo amor de Deus. Mano do céu, esse vídeo aqui, ó, eu tô arriscando minha vida. Vai, tem que dar um cutuque. Vai descendo. Vai descendo, tem que pegar bem no escape ali, ó. Mais pra aqui, pra trás, mais um pouquinho. Isso, mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Mais um gole. Vai, gente. Mano, eu vou... É, vai, eu tô pisando. Um, dois, três e vai. Foi. Aê, deu. Segura. Duas prontas, rapaziada. Duas tá pronta. Só segura aqui, ó. Mais uma, traz a outra. Puta, Léo, falei que esse vídeo tava atrapalho pra fazer. É, mano, eu também falei. Aí, mano, toma cuidado com as minhas. Pode jogar lá dentro. Nossa! Ah, não, vai. Pode jogar. Não jogar a moto lá dentro. Olha, o Thiago morreu tudo na câmera. Não pode jogar lá dentro, né? Mas pode ir pra trás. Olha isso, mano, meu Deus do céu. Mais um pouquinho pra trás. Vai. Vai, Thiago, vai. Ah, tá perfeito! Beleza. Agora aí, ó, que lindo, ó. Olha, perfeito, rapaziada. Beleza, ninguém tá pronto seu vídeo. Uhul!
Por isso que eu amo meus amigos, eles me apoiam nas loucuras. Caramba, que essa cara tá com 400 quilos. Ô, viado, segura minhas motos aí, pelo amor de Deus. Agora acaba esse vídeo e começa outro, Fatal Head. Mano, vamos ligar as motos? Bom, rapaziada, tudo preparado já então. Meu primo vai ficar na Chota 6, eu vou ficar na Hornet. O Thiago E já li... É, obrigado, ó, bem melhor. Então, mano, já vamos ligar as motos. Já da Hornet, cara. Ô, Julinho, você com a sua força, viu, ajuda meu primo. Já tô avisando, se essa moto for cair, eu vou largar. Você vai sentar. Eu vou largar. Ô, louco, não vou não. Segura um aqui, ó. Três. Gui. Dois. Que boa, boa, que boa. Vai dar ruim, vai dar ruim. Tô segurando aqui, ó. Tô segurando a CB1000 aqui, ó. Com toda a minha força. Vai! Pelo rio. Rapaziada, que feat foi esse? Tomara que os vizinhos estejam. Pô, arranca nós aqui agora, tira as motos, faz. Nem fez isso mais. Vai. Vizinho, me perdoa, você é minha vizinha aí. Mano do céu, rapaziada, que vídeo. Olha, vai saindo a CB1000 menos 50 mil. Mais. Ô, essa aqui tá caindo mesmo. Valeu. Ó, segura aí atrás. Que susto, piada, eu pensei que tava caindo. Tá lá. 3, 2, 1 e vai. Ai, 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 ai. Aperta a embreagem, cara. É verdade. Isso que é besta. Ai, rapaziada do céu, que bichão eu gravei aqui com meus amigos. Você é uma criança, você não acredita. Quem? A XJ. Mentira. Mentira. Eu tô no toque. Não, teve uma hora que a XJ tava bem alta, depois a Hornet chegou junto, mas a Hornet não passou da XJ, ficou igual, mano. Eu acho que tipo assim, você ganhou pela qualquer lógica, jeito, você deu mil, tinha que ganhar, né? Mas eu percebi uma coisa, Thiago, você passou marcha? Não. Precisou. Viado, ele fez em primeira. Eu coloquei terceira. Segunda. Eu vi. Ninguém fez em quinta. Eu fiz em terceira. Olha aqui quem fez a placa. Rapaziada do céu, olha. A placa, tipo, chegou a ficar reta. Vai. Mano do céu, velho. Ô, louco, Thiago, olha esse vídeo, viado. Acabou o vídeo. Nossa, ele revoluciona no YouTube. Bom, viado, esse bagulho de YouTube aqui com eu nós, acho que agora viado. Eu vou levar a XJ embora. Eu quero um desafio da motorizada versus a XJ. Hein, coloca essa motorizada dentro da água ali pra nós não vir. Mano do céu, ô Boca, fala uma coisa pra você. Nervoso, mano, só eu acho que no YouTube quem faz essas coisas retardadas é nós, mano. Oi, primeiro que o cara tem... Adorar. Não, os vizinhos é... Mano, os vizinhos devem amar nós, porque nós é retardado, mano, juro.
O Thiago. Eu gostei. Você gostou? Mano do céu. Rapaziada, comentem no vídeo, mano, qual moto foi a mais da hora, a mais top, o barulho e tudo. Mano, CB1000 aqui. A Hornet ou a XJ6, rapaziada? Qual moto... Mano, as três motos nervosíssimas. E o mais melhor de tudo? Sabe qual que é o melhor de tudo? Eu não perdi nenhuma moto nesse vídeo. Então. Viado do céu, eu fiquei com medo, hein? Eu vou levar ele embora. A moto não, é o escape. Ah, o escape perdeu. Não, e mano. Vai perder a moto, que a não perdeu, não, é encaixado. Ah, é encaixado. Ai, mano, quase que eu caí de... Mano, esse chinelo da Zara aqui, eu vou jogar ele. Sai fora. Fica lá no rabo desse chinelo. Não, pega aqui. Não, daqui. Tô. Vai. Agora pega. Tá, ah, pega, viado. 300 reais. Mano, que eu caí hoje, meu, com o chinelo. Mas é esses chinelos são assim mesmo. É, é bosta. Pra cair. Bom, pra cair na venda dos amigos, mano. Ele tava um pouquinho mais perto e batia na ponta do nariz dele, assim, ó. Joga ele. Joga. Agora, porque ele é chifre, não peixe. Mas bom, rapaziada, vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixa o like. Valeu, primão, pelo vídeo. Valeu, Conona. Valeu, valeu, Gui. Você nem vê nada, mas tá bom. Eu tava segurando. Brincadeira. Eu tava gravando o making off. Pra que vocês querem assistir, vai lá no meu segundo canal, Gui Nobre 2, tá? Oh, dá essa take pra mim. Dou. Obrigado, o Gui gravou o making off pra nós. Obrigado, rapaziada. Ai, todo mundo que participou desse vídeo, muito obrigado, mano. Que é um vídeo difícil de gravar, hein, mano. Tem que ter gente. Olha, Renanzinho. Falou. Valeu, brigadão. Barulheira. Mano, fizemos barulho, acabamos com tudo. Mas eu sei que vocês gostam. Deixa o like, valeu. Falou aí.